Salve galera, meu nome é José e vamos começar mais um vídeo de Free Fire, beleza? Então vamos lá. Vamos jogar a partida ranqueada. Squad.
Galera, vamos tentar ganhar essa partida, beleza? E vamos tentar deixar o possível de like. Pode pá?
Carai, galera, você viu o que aconteceu? O negócio estourou bem em mim, isso é louco. Também tem mais um colete 3 aqui. Você é louco, meu. Vamos para outra partida, galera. Daí se vê na outra. Galera, já voltando aqui. E vamos ver a ranqueada de novo. Se vocês quiserem, eu mostro se é ou não. Beleza? Mas o importante é vocês deixar o like. Por favor, deixa o like. Galera, eu ganhei logo um cubo mágico. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Oxi, um já morreu. Carai, viado, morri tão fácil assim. Vou descer, morri três vezes. Ai. Galera, o vídeo vai ficando por aqui, beleza? Só vou mostrar meu cubo mágico pra vocês. Aqui, ó, vamos lá mostrar pra vocês. Pera aí.